Olá pessoal, mais uma vez canal Brasil, que sejam bem-vindos no canal. Bom pessoal, mais uma notícia aí para vocês aí, a moeda de um real 2020 já saiu já, né? Já foram aí fabricadas, ainda não distribuídas, mas o Banco Central do Brasil ainda não consolidou a quantidade de moedas de um real para 2020, mas a estimativa é que sejam emitidas aí 105 milhões e 88 mil moedas, né? Então é uma tiragem até meia baixa, né? Bom, a moeda, pessoal, ela vai ter essa aparência mesmo. Eu não tenho a moeda, é claro. É efígie da República, aço inoxidável núcleo, aço revestido de bronze ou anel. Um real continua, claro, né? 105 milhões. Vamos ver quem vai pegar essa moeda. Eu já fiz já pedido de sachês, né? Tem grupos aí, pessoal, que já estão vendendo a de 25 centavos de 2020. A de um real ainda não tem informação que estão vendendo ainda. Eu dei uma olhada no Mercado Livre também, ainda não. Mas tem grupos aí que já estão vendendo aí a moeda. É sachê, 50 moedas e tem, sei lá, R$ 80, uma coisa assim. Então tá aí, pessoal, ó, mais uma notícia aí para vocês aí. Com certeza, quando chegarem os sachês nossos, né? Eu já pedi de 5, 10, 25, 50 de um real. Aí eu vou mostrar aqui para vocês aqui, tiragem, né, de moedas. Vou trazer uma por uma e vou mostrar para vocês aí. Tem que ter na coleção, né? Hoje nós estamos em julho, né? Junho. E ainda não foram distribuídas de um real. Mas a informação que eu tenho é que é de 25 centavos, já estão negociando ela em sachês, em grupos. Não foram distribuídas ainda, assim, para nós, para o mercado, né? Mas a de um real também eu não tenho informação que foram distribuídas aí. Mas então tá aí, pessoal. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Teremos sorteios. A gente já fizemos aí um vídeo, né? E nós vamos sortear cédulas de um cruzeiro dos anos 70, tudo flor de estampa. Então vai sair um vídeo, a gente preparou o vídeo, a gente vai soltar o vídeo e vai mostrar aí certinho para vocês como. Bom, participar é fácil. É, tem que estar inscrito no canal, né? E compartilhar o vídeo do canal. Aí se vocês ajudam também o canal aí, continuar no YouTube. Ok, pessoal, então tá aí. Essa é a novidade. É claro que essa moeda aqui é 2019, eu não tenho a moeda, mas fizemos já o pedido do sachê. Quando chegar, a gente vai mostrar para vocês aí a moeda. E também, pessoal, mais aí, tem mais essa informação. Vai sair também moedas de reverso, anômalas, né? Reverso invertido e reverso horizontal, que o preço já é outro. Pessoal, muito obrigado aí pela visita e até os próximos vídeos. Valeu!